Hora de falar de fino trato aqui no nosso programa de beleza. E hoje nós vamos falar de um produto muito fofo, não é? Mas antes, eu quero mostrar isso aqui pra vocês. Que, gente, assim, ó, eu tô usando direto e quando eu não uso, eu digo. Esse aqui é o primer da vida de uma pessoa. Maravilhoso. Não é? Não é maravilhoso? Não, ele é muito ela que me indicou. Ela me disse, Carmen, é maravilhoso e realmente, assim, ó, ele deixa uma textura muito boa na pele. Ele possui ácido hialurônico, que é um diferencial, não é? Sim. Porque dá uma preenchidinha, assim, naquelas linhas fininhas. E é bárbaro, e ele tem um preço tribom. Então tem pra vender aqui na Fino Trato, na Dom Pedro II, número 1534. Isso aqui é uma parte que a gente não tinha nem combinado, não, né? Não. Mas eu sou obrigada a falar, porque isso aqui hoje faz parte da minha vida. Tá dentro da minha necessaire e eu acho que dica boa a gente tem que passar adiante, né? É isso mesmo. Ó, da Garda, então, o primer da Fino Trato que tava aqui, ó, escondidinho aqui atrás. Mas vamos falar desses produtos aqui. Vamos. Quantas vezes a gente não sabe o que vai dar de presente, não é? Pra uma criança. Verdade. E essa aqui é uma linha da Delicate, a Delicate que tem uma linha pra crianças e pro público teen. De colônias, de produtos de higiene, não é? Aí eu ia abrir aqui, tá, ó. E esse aqui tá fechadinho, vamos abrir. Olha que graça, gente. Então aqui tem... O que que é esse? Tem shampoo. O shampoozinho. O sabonete. Não, e vocês não têm noção dos cheirinhos. São deliciosos, né? Até a gente tem vontade de usar, né? E junto, ó, tem essa uma esponjinha aqui. De banho. Que é um mimo. É um super presente, ele é uma gracinha. Não tem erro, né? Não tem porque erro. Porque toda a mãe, toda... E eles adoram, as crianças adoram, né, a esponjinha. E toda mãe gosta, é um presente útil. É. A Delicate se preocupa com todas aquelas exigências que tem que ter um produto infantil. Ele é hipoalergênico, ele tem aquele cheirinho suave, não é? É uma marca voltada ao público infantil. E o público teen, não é? Bom, então a nossa dica hoje são os produtos da Delicade, que são quatro fragrâncias diferentes e com certeza o bebezinho com alguma vai se identificar, não é? E a mãe do bebê e também. A mãe também, né? E tem para vender aqui na Fino Trato. A Fino Trato também, que é distribuidora da Delicade, não é? Sim. Pra lojas especializadas, lojas infantis, lojas de cabeleireiros. Mas aqui a gente consegue comprar também, o consumidor final consegue comprar. Sim, sim. Né? Nós temos um preço diferenciado, sim, né? Vamos deixar. Mas que não concorre. Não concorre. Esse preço não concorre com os outros fornecedores que queiram adquirir esse produto de primeiríssima linha para o seu estabelecimento. Não é? É isso aí? Isso aí. E dá para fazer as encomendas aqui também, sim, não é, sim. Janaína? Semana que vem nós voltamos direto aqui da Fino Trato para mostrar mais um produto de beleza para vocês.